3 horas da tarde. Hora da misericórdia. Hora da salvação. Hora da ternura do amor de Deus na nossa vida. É hora que eu convido você e sua família, nesse momento, a nos unirmos em oração, colocando os nossos pedidos, nossos agradecimentos à nossa família, consagrando a nossa família a Deus Todo-Poderoso, a seu Filho Jesus Misericordioso, ao Espírito Santificador. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado. Desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu ao céu, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de ver julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo, o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Boa tarde para você, boa tarde para sua família. Deus abençoe, viu? Deus abençoe vocês, sua casa, vocês que estão rezando agora conosco. Você sabe que a gente está começando agora a Hora da Família, que é um momento muito especial de oração. É o momento da gente se unir em oração. Esse programa existe, sabe para quê? Para a gente passar uma hora e quinze de oração. Né? Eu quero que você mande os seus pedidos de oração, quero que você mande para a gente as suas intenções, para a gente rezar junto com você. Esse programa é feito basicamente para estar rezando com você. Isso, tá bom? Você envia para a gente os seus pedidos, o seu nome, a sua cidade, e manda para a gente aqui o seu pedido de oração. Por quê? Porque a gente vai falando aqui, aí um monte de gente que está participando com a gente, assistindo, vai rezar por você, você vai rezar por eles e nós vamos estar fazendo essa corrente enorme de oração aqui, nesse momento aqui na Rede Vida. A Rede Vida tem um carinho especial por você e por sua família, por isso a Rede Vida faz no meio da tarde, na hora da misericórdia, esse momento de oração. Então você vai participar com a gente aqui, veja lá. Tem várias formas de você participar. Primeira forma de participar, pelo WhatsApp.
pelo WhatsApp. Lembra de uma coisa, o telefone do WhatsApp que eu vou te dar é para você mandar mensagem de texto. Isso mesmo, seu Wilson. Mensagem de texto. Não liga, não aproveita e fala, ah, vou dar uma ligadinha para ele. Não, não vai, não dá, porque aí vai atrapalhar ele de ler as mensagens. O telefone é esse, 11, São Paulo, 95045-1370. Olha como é fácil, 95045-1370. Aí você manda, tac, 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 mensagem de texto pelo WhatsApp. Se você quiser conversar com a gente, conversar, aí é esse telefone aqui, ó. 0 operadora 11 4210 0370. 0 operadora 11 4210 0370. Ali você vai ligar, vai falar a sua intenção, vai falar o seu nome, vai falar a cidade e eles vão me trazer aqui no papelzinho aqui, ó. Olha aqui, já me trouxeram aqui as pessoas que estão participando com a gente. Maria Terezinha Cavalcante, ela é de Brasília, Distrito Federal, pedindo pela sua saúde e da família e pela saúde da Ana Maria Gonçalves. Né, que Jesus mostre o melhor caminho e um bom médico está aqui, ó, tá bom? Vou falando aqui para você, aqui, ó, pelo WhatsApp, vamos ver se tem gente aqui que já está participando com a gente. Ah, onde que está? Não, onde que está? Sem fazer assim. Me chamo Vantuilde, sou de Santo Antônio do Monte, Minas Gerais, e peço orações por mim e por meus filhos, Vantuilde filho, minha filha Ariel, Tainá, e a esposa Tânia, meus irmãos e irmãs de Divinópolis, Minas Gerais. Leia minha mensagem, por favor. E tenho certeza que meus pedidos serão atendidos. Abraço, Padre Juarez. Ô, Vantuil, você viu que eu li sua mensagem aqui, viu? Deus abençoe muito mesmo. E a gente tá aqui, ó, tá bom? Padre Juarez, estamos sempre te assistindo. Reza para minha mãe, Jude, e o nosso nenenzinho, Luke, que estão com Deus há poucos meses. Nosso coração está tão apertado. Reza por mim, reza por mim. Também Kátia Maria Cavalcante, Tijuca, Rio de Janeiro, viu? Olha aqui, ó. É, Deus continue te iluminando, Padre Juarez. Olha aqui, a mãe Júlia, nosso nenenzinho Lu, que estão com Deus, estamos rezando esse momento difícil na vida de vocês. Agora deixa eu dizer uma coisa para vocês. Nós começamos o tempo bonito do Advento. Olha que lindo o Advento. O Advento é um tempo muito especial, porque nós preparamos o Natal de Jesus. Você já escutou isso quantas e quantas vezes? Mas eu quero que você saiba que a igreja nos convida em 4 semanas a preparar bem o Natal. Por que a gente tem que preparar o Natal? Porque o Natal foi roubado de nós. Roubaram o Natal, eu falei isso ontem na missa, quando eu celebrei. Roubaram o Natal da gente, roubaram o Natal e levaram para o shopping. Aí o Natal não é celebrado mais na igreja, o Natal agora é vivido no shopping. Conta pra mim, ó, quando você quer mostrar o Natal pros seus filhos, onde você leva? Ah, vamos lá no shopping ver Natal. Que é isso? Ah, quero mostrar o Natal pro meu... Vou lá mostrar vitrine de loja. Por quê? Porque nós deixamos roubar o Natal e levar o Natal pro shopping, pros enfeites e tudo isso. A gente tem que devolver o Natal pra dentro de casa. A gente tem que levar o Natal para o nosso lar novamente. A gente tem que levar o Natal lá para dentro da nossa casa e a igreja tem que levar o Natal de novo para a igreja. Olha, eu falei, às vezes é culpa nossa. Nós, padres, somos culpados que nós não vivemos e não fazemos o clima de Natal acontecer dentro da igreja. É verdade. E nós também não deixamos com que o clima de Natal aconteça dentro da nossa casa. Então eu te pergunto, você já arrumou a sua casa? Já montou a árvore de Natal? Você já montou, seu Wilson? Foi verdade? É? Pinheirinho? Né? Você montou? Que absurdo. Não, também não, né? Nada, né? Você montou? Nada, nada. Olha que vergonha. A gente, ontem foi o dia da gente montar a árvore de Natal. Você não tem, Rodolfo? Não é possível. Nem que seja uma piquititinha assim, tem que dar. Não acredito, Rodolfo. Vai na 25 de março comprando. Hã? Era ontem. Ontem, com o meu primeiro domingo do Advento. Então, olha, a gente tem que fazer o seguinte, a gente tem que revestir esse momento da espera do Salvador para que o nosso coração esteja preparado. Então, todos aqueles enfeites que a gente coloca em casa, a árvore de Natal, o presépio, as meinhas, tudo isso que a gente coloca é uma forma da gente expressar exteriormente aquilo que vai no nosso interior. Porque nós precisamos estar entusiasmado com o Natal, entusiasmado para Jesus nascer, com
presente para os seus filhos, o nascimento de Jesus. Monte o presépio na sua casa e chame as crianças para montar o presépio. Faça com que elas vão montando. E enquanto você vai montando o presépio, você vai explicando o José, a Maria, os pastores, os reis magos, a vaquinha, o burrinho, tudo isso, vai montando e vai explicando e vai fazendo com que a sua família possa entrar nesse clima de expectativa para o Natal. Se a gente deixa o Natal só para lembrar do presente, ah, o que você vai querer ganhar do Natal? Natal fica muito pobre. Claro que a gente tem que dar presente, claro que a gente tem que ganhar presente, claro que tem que oferecer presente, para lembrar o grande presente que é Jesus na humanidade. Mas a gente não pode reduzir o Natal somente ao presente. A gente não pode reduzir. A gente tem que fazer com que o Natal possa ser revestido de novo desta alegria, da fraternidade. Aí você monta a árvore, explica que a árvore de Natal é como uma seta apontando para o céu. É uma seta que aponta para o céu onde nós vamos morar um dia. Explica que as bolas que você coloca na árvore de Natal são os frutos que nós devemos produzir por causa da vinda de Jesus, fruto de alegria, fruto de justiça, fruto de amor, fruto de solidariedade, são aqueles frutos que nós vamos pendurando na árvore de Natal. Isso, viva o Natal, viva a preparação do Natal intensamente. E uma das formas bonitas da gente preparar o Natal, fazendo a novena de Natal, sabe? Tem gente que faz novena no prédio, chama todo mundo do prédio para fazer, tem gente que faz na rua, lá, tem gente que faz na igreja, mas é importante viver a novena de Natal, né? 9 dias preparando para Jesus chegar. E a igreja se prepara agora nessas 4 semanas, onde nós vamos preparando o nosso coração. Enquanto você prepara o seu presépio, lembra que lá no presépio você ainda não colocou o menino Jesus, não. Lembra que lá no presépio, na manjedoura, está vazia. Assim também fique o seu coração, já vazio, esperando para que Jesus possa entrar. Já vazio, como quem prepara um lugar para que Jesus ocupe o seu verdadeiro lugar. Já o seu coração está livre, livre da injustiça, livre do ressentimento, vazio de egoísmo, vazio de ódio. Vá esvaziando o seu coração e deixe um espaço no seu coração para Jesus entrar. Quando você tirar tudo isso do seu coração, seu coração estará como uma manjedoura para receber Jesus. Então, ó, vamos começar preparando a nossa casa. Prepare a casa. Então, eu vou dar uma dica para você. Eu já vou fazer o merchan, porque o Rodolfo já mandou fazer o merchan. Quando eu vou dar uma dica. Toda a preparação da sua casa, dos enfeites, das árvores, do presépio, nunca faça sozinho. Chama os filhos para fazer, chama as crianças para fazer, chama a família para fazer. Assim como a ceia de Natal também. Ceia de Natal é para fazer, ser feita com todo mundo ali, preparando, porque é uma festa. A festa do nascimento de Jesus. Mesmo se a família for... É verdade. Não importa, a família tem dois, tem um, tem um você vai passar com o outro, porque senão fica muito... Você vai passar o Natal em Botucatu? É. Olha, tá vendo? Então, olha, então, mesmo que for pequenininha, não tem problema. O principal da festa é Jesus. Então, vou fazer um punhado de gente. Não é isso. É Jesus que é o principal. Depois a gente vai falar mais sobre isso. Deixa eu falar uma coisa aqui. Ó, gente, a Vilma Conceição de Oliveira de Montes Claros, Minas Gerais, pedindo oração para ela e para toda a família. Aqui, olha, gente, olha o pessoal participando com a gente aqui, ó. Meu nome é Irene, de Diadema, São Paulo. Rezo por mim e por minha sobrinha. Isso mesmo. Maria Marta de Araújo, do Itaí Paulista. Oração pela paz. Eliene Araújo de Oliveira. Boa tarde, padre. Me chamo Florise e peço que reze por mim e por minha família. Meus filhos, principalmente meus filhos, Sirlene e Leonardo. Ela é de Tauape, Bahia. Que beleza, participando com a gente. A Nilze Guzmão Lima, de Olinda, Pernambuco. Que beleza, pede oração para ela e para toda a família. Também aqui, ó, de Jundiaí. Boa tarde, meu nome é Regina. Sou de Jundiaí. Meu apartamento está indo a leilão amanhã. Vamos rezar por você. Não vai conseguir. Ele não vai a leilão. Tenho certeza que não vai a leilão. Tenho certeza que Deus vai providenciar e vai te dar a vitória, tá certo? Tá bom?
Olha aqui, gente, a Silvane da Silva de Sumaré, São Paulo, para a libertação de Tainara Correia Rocha e sua mãe Zilmara da Silva Correia, viu? O Rodolfo, você limpou aqui as mensagens? Não, mas foi bom, não, tá bom, tá rápido. Não, mas tá rápido, você tá bem rápido. Boa tarde, Padre Juarez, minha bênção, eu peço orações pela minha vida, oração para os meus filhos, Natan, e pela vida, e pela vida dela, pelo Kaique, e para que abra uma porta de emprego para ele, pela vida da minha nora Dani e a minha netinha Eduarda, pela minha família Vitoriano, pela minha família Vitoriano, todas. Rodolfo mandou, a gente obedece. Vamos para o intervalo.